Olá pessoal, para quem ainda não me conhece, meu nome é Alexandre. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando um pouquinho das minhas suculentas, mas antes vou estar explicando, né, para vocês o porquê do meu sumiço. Então, gente, há um bom tempo já que eu não posto vídeo aqui no canal Frivaso Suculentas, né? Porque eu não tô tendo tempo de estar postando vídeos, gravando, né? Que dá muito trabalho. No canal Explorando o Desconhecido ainda tá tendo alguns vídeos, porque eu já tava com muita coisa de material gravado e vou postando aos poucos que eles já estão prontos. Mas o Frivaso e Suculentas requer, até parece que não, mas requer um pouco mais de tempo para eu poder estar fazendo os vídeos para vocês, né? Então eu peço desculpas a todos vocês, tá? Eu falei que ia voltar com vídeos duas vezes na semana e gravei alguns, postei alguns, mas infelizmente não deu para me continuar. E gente, agora eu vou tentar, tá, com todas as minhas forças, tá trazendo vídeos para vocês com mais frequência, tá gente? Não vou falar também qual vai ser a frequência, porque de repente eu prometo de novo uma coisa que eu não possa estar cumprindo, mas garanto que a frequência vai ser bem maior, tá bom pessoal? Vou estar fazendo vídeos de replante, poda. Vocês também podem estar me sugerindo quais vídeos vocês querem também. Eu vou anotando, né? Vou fazendo aos poucos para vocês. E quero estar voltando a estar postando vídeo para estar ajudando vocês de novo com o cultivo das nossas maravilhosas suculentas, né, gente? Então é isso aí. Outra coisa que eu queria falar também é o seguinte, não vai ter como eu estar respondendo todos os comentários, gente, que é muito, muito comentário no Instagram. Tenho dois Instagrams, dois canais, né, no YouTube. Tenho também agora, tô postando videozinhos no TikTok, tá muito legal também, quem quiser ir lá, tá convidado, tá, gente? Mas eu vou estar fazendo o possível para estar ajudando vocês, tá? E de novo venho pedir desculpas pelo meu sumiço, tá bom, gente? E agradecer o carinho de vocês que estão comigo aqui até hoje, não foram embora, né? E estão esperando essa volta aí, tá, gente? Agora eu vou mostrar um pouquinho do meu jardim para começar essa nova temporada de vídeo, para mostrar para vocês como que estão minhas suculentas no meu jardim, tá gente? Então, sem mais enrolações, bora pro vídeo! Bom pessoal, essa aqui é a primeira bancada, aí eu vou mostrar aqui, depois aqui vou descer por lá mostrando. Aqui gente, olha aquele senécio que eu fiz o replante, né? Não sei se vocês lembram, mas olha como que ele ficou bonito. Esse aqui a técnica do beliscãozinho que eu fiz, olha como que já cresceu, gente. Eu falei que ia mostrar para vocês, ó, tá aí, ó. Lembra? Gente, não pense vocês também, assim, eu tava com muita saudade, né, de voltar, tá postando sempre, dando dicas, fazendo vídeo pra vocês, porque eu gosto muito, né, mas a gente tem que trabalhar, fazer algumas outras coisas e acaba que o tempo fica muito corrido, né? Vamos ver se da agora para frente
eu vou começar a postar com mais frequência, né, pessoal? Olha só. Pessoal, não vou estar falando o nome, tá? Para não ficar um vídeo muito longo. Vou estar mostrando um pouco assim, por maior. Esse bambuzinho tá um pouquinho desidratado, mas é devido ao sol, né? Tantos dias aí de sombra. E hoje o sol resolveu aparecer com força. Mas daqui a pouco, assim que o sol baixar um pouco, eu vou estar molhando ele, aí ele volta ao normal. Olha só, gente. Isso aqui, ó, é um fungo que deu, tá? Passei aquela água de fumo, deu uma parada, mas a cicatriz é inevitável. Não saem, gente. Olha ali, ó. Não sei se o sol vai estar atrapalhando. Meu sedum palmeri tá bem feinho, tadinho. Olha só, bem judiado, mas é devido a tanto frio, geada que tem dado, né? Então ele ficou meio feinho, mas em breve ele volta a ficar bonito de novo, gente. Olha só. Aqui eu acho que a minha sombra vai ficar na frente. Ah, gente, também um tempo atrás aí eu fiz, né, a poda da minha colher de cobre. Olha aqui, já tá bem mais bonito, né? Bem grandão. Alguém tinha me pedido também para fazer um vídeo sobre essa orelha de burro aqui. Vou tá fazendo. Olha o meu kiwi como que tá cheião, tá enorme, né, gente? Muito lindo. Pessoal, é assim, na vida todos nós temos vários problemas, né? Várias dificuldades, então às vezes fica meio complicado, né? Então espero que vocês me entendam e curtam os vídeos da agora para frente de novo. Vou tentar trazer uns conteúdos bem legais para vocês. Vou dar continuidade. Aliás, eu vou começar aquele projeto que até hoje eu não concluí, que é mostrando a coleção dos inscritos, tá? Já tem alguns vídeos separados. Os que eu não visualizei ainda no Instagram que vocês me mandaram é porque depois que eu visualizo, eu acabo esquecendo que eu já vi e de repente eu não vou estar vendo o vídeo, não vou estar colocando o vídeo do amigo aí, né? Então eu deixei sem visualizar até eu começar a gravar, que agora eu já comecei, e poder postar. Então vocês não me mandaram em vão, não, tá? Tá guardadinho lá. E eu vou estar fazendo os vídeos no domingo. Olha só, gente, esse cacto monstro, como que tá bonito. Hoje tá um dia muito bonito de sol. Algumas nuvens, mas até tá bem quente, tá? As suculentas estão adorando, pessoal. Outra coisa que eu falei que eu ia mostrar, né, é a minha calanchoe havaiana. Já abriu as flores, ó. Pessoal, é muito alta, mas se eu falar aqui não vai dar para vocês escutar, mas acho que deu para ver, né?
Pessoal, deixem sugestões aí para eu estar fazendo vídeo. Olha só para vocês verem que eu não tô tendo muito tempo. Há quanto tempo que esse carrinho de mão apodreceu, caiu? Tá aí até hoje. Em breve eu vou estar ajeitando ele. Aliás, ele já era que já apodreceu todo, né? Mas eu vou estar tirando aquelas suculentas dali. Olha só minhas pendentes. As suculentas estão bem lindas, né, pessoal? Olha esse mix aqui, ó. Aquela que eu fiz, se eu não me engano, foi o último vídeo que eu fiz dessa peperome aqui. Onde eu podei, já tá vindo os brotinhos, vamos ver se dá pra ver ali, ó. Tá vendo os brotinhos, ó. Muito linda, né, gente? Minha orelha de lebre tá bem grandona. E esse cacto aqui cheio de bebês, pessoal. Que coisa linda, né? Esse arranjinho aqui, eu não lembro, no regadorzinho, ó. Eu não lembro se eu fiz o vídeo. Gente, tem bastante planta para fazer replante. Bastante suculentas aqui para eu estar fazendo podas, mudas. Deixa nos comentários se vocês querem ver, tá? Eu vou estar lendo todos os comentários, como eu disse. Só não sei se eu vou dar conta de responder. Mas pelo menos ler e dar o coraçãozinho, eu prometo para vocês, tá, gente? Se eu dei o coração é porque eu li, tá bom? Porque, como eu disse, tem um outro canal também, que tá bem bacana também. Convido vocês a estar dando uma olhadinha sem compromisso. Eu faço explorações em casas abandonadas e mostro também as plantas, né, que o pessoal, os antigos moradores, deixou para trás, e mostro como elas estão, né? É, praticamente quase todos os vídeos que eu tenho de exploração tem uma parte que eu estou mostrando as plantas, a natureza. Tá bem legal. Vou deixar o link aqui abaixo na descrição para vocês, tá? Bom, pessoal, de novo, né? Peço desculpas a todos vocês, tá? Por não ter postado vídeos há um bom tempo. E, de novo, meu muito obrigado a todos vocês que me entendem, né? Que estão comigo aqui. Eu peço sempre que Papai do Céu abençoe todos vocês, tá bom, pessoal? Da agora para frente vai ter uma frequência maior. Ainda estou, né? Como que se fala? Vou falar para vocês assim: estou adaptando meu tempo, né? Para ver o que, que eu vou fazer, qual vai ser a melhor forma. E depois, eu, com o tempo, eu vou saber mais ou menos a frequência de vídeo que eu vou conseguir. Tá postando aqui no canal, tá bom, pessoal? Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa aquele like, se inscreva no canal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.